São duas motocicletas zeradas, mas este utilitário. São investimentos de uma nova administração do Serviço Autônomo de Água e Esgotos de Nouto Soares. Há muito tempo que a gente queria investir na frota do SAAI e finalmente conseguimos. Essas duas motocicletas, 0 km, duas POP 100 de 10i e uma estrada 0 km que vai servir muito para os funcionários e também para o nosso diretor. Desde 2016, né? O período que a gente, 2016 e 2017, o diretor Wellington viu a necessidade de adquirir esse veículo, que conseguimos agora com muita economia no ano 2019, mais as duas motocicletas, que vai servir para tanto o pessoal do campo, quanto mesmo para o próprio diretor realizar viagens, visitar obras. E as motocicletas, ela vai servir muito para os leituristas, para os encanadores e todos aqueles que fazem parte do SAAI, né? Afinal, a gente utiliza os veículos de uma forma geral, né? Tem um serviço específico, mas pode ser utilizado de uma forma geral. Havia necessidade da aquisição de um carro, de um veículo de representação? Com certeza. A gente tem carro que podemos dizer aqueles carros de serviços de força, caminhão, Toyota, uma Courier, e a gente também necessitava de um carro, digamos, um pouco mais luxuoso, um pouco mais de conforto para a autarquia. E os nossos funcionários também merecem, né, um pouco mais de conforto quando vai visitar as obras juntamente com o nosso diretor e entre outros itens do nosso dia a dia, né? Cidade muito grande, muitas obras e muitos serviços que o SAAI realiza no decorrer do dia a dia.